Dominação. Capturem e defendam as posições de operação de avanço. Tomando C. Estamos controlando C. A gente está... A gente está tomando Bravo. Estão atirando em mim! Bravo. Drone de radar pessoal pronto. Copiado. Falcão 3-0 a caminho para a cobertura de radar pessoal. A gente está tomando Bravo. Capturando Bravo. Ataque de dispersão pronto. Aqui é Falcão 3-0. Radar pessoal verificado. Ligando de novo para a base. O inimigo tem dois objetivos. Tomando Alfa. Capturando Alfa. Estamos controlando A. Carregando. Estão precisando de você em Alfa. Descemos Alfa. Drone de radar pessoal pronto. Copiado. Falcão 3-0 a caminho para a cobertura de radar pessoal. Comando B. O inimigo tem dois objetivos. Continuem atacando eles. Naquela posição. Aqui é Falcão 3-0. Radar pessoal danificado. Ligando de novo para a base. Radar pessoal inimigo nos ares. Neymar! Vante aliado em frente. Tomando Alfa. Capturamos A. Ataque aéreo de precisão aérea. Ajude sua equipe em A. Temos Alfa. Recarregando. Ataque de dispersão pronto. Capturamos B. Lançando fumaça! Só contigo! Inimigos na área! Estão atirando em mim!
Controlamos dois objetivos. Protejam eles. Inimigo perto das galinhas. Contato! Tô contigo. Granada lançada! Tô contigo. Radar pessoal inimigo nos ares. Inimigo na metade do caminho. Vamos lá. Estão precisando de você em C. Os inimigos estão com Charlie. Inimigos! Recarregando! Alvo derrubado! Ajude sua equipe em pé. Drone de radar pessoal pronto. Solicitando voo de Recon! Comando Charlie! Copiado. Falcão 3-0 a caminho para... Capturamos A! Estamos controlando... Aberto para... Preciso de reforço em Charlie. Vante aliado em frente. Os inimigos estão com Charlie. Capturando Bravo. Estamos controlando B. Radar pessoal inimigo. Então você tá marcando. Ataque de dispersão ativo. Ataque de dispersão ativo. Estão precisando de você, hein? Drone de radar pronto. Estão precisando de você, hein, Bravo? Radar pessoal pronto. Perdendo Alfa. Copiado. Falcão 3-0 a caminho para a cobertura de... Tomem as posições. Estão nos... Tomando B. Capturamos Bravo. Tomando Alfa. Vamos atrás. Estamos controlando o Alfa. Ataque aéreo de precisão ali. Aqui é Falcão 3-0. Radar pessoal danificado. Ligando o sistema de base. Lançando confusão! Outro. Protejam eles! Hostis estão tomando Bravo. Hostis estão tomando Alfa. Inimigos estão com Bravo. O inimigo... Aqui é construtor 2-0. Radar pessoal inimigo nos... Capturando Charlie. Estamos controlando C. A gente tá tomando B. A gente tá tomando B. Drone de radar pessoal pronto. Copiado. Falcão 3. Capturamos Bravo. Alvo localizado.
A gente tá tomando A! Estamos controlando todos os... Ajude sua equipe em C! Estão precisando de você em B! Perdemos Charlie! Aqui é Falcão! Vocês estão tomando alvo! Controle de radar pessoal não! A gente está no controle! Copiado! Falcão 3-0 a caminho para a cobertura de radar pessoal! Essa batalha é nossa! Mantenham o foco! Temos dois nas mãos! A gente está com a vantagem! Inimigo na loja de tapetes! Tomando Charlie! Na área! Aqui é Falcão 3-0. Radar pessoal danificado. Ligando de novo pra base. Hostis em Alpha. Vai! Bom trabalho. Não sabem o que os atingiu. Mata-mata em equipe. Vocês estão autorizados a perseguir todos os alvos. Estou com você. Inimigo no prédio destruído. Toda a posição. Perdemos a liderança. Inimigos na área! Mande inimigo online. Você perdeu a liderança. Pegue de volta. Contato! Estão atirando em mim! Recarregando! Vante aguardando. Solicitando voo de recall! Aviso, Vante sem combustível. RPV para reabastecer. Inimigo perto do centro. Vante aguardando. Ataque! Lançando confusão! Vante, ó! Ah!
Repito, Vanque sem combustível. RPV para reabastecer. Inimigo na entrada da caverna. Inimigo na área! Algo derrubado! Aliado, apostos. Desde agora, 4-1. Aliado, apostos. A gente está na metade do caminho. Continuem lutando. Inimigo online. Inimigo na entrada da caverna. Aliado, apostos. Vande inimigo online. Aqui é carregador 2-0, alto e claro. Ataque de posição lançado. Inimigos na área! Inimigos na área! Ataque aéreo de precisão. Vante aliado, apostos. Ataque. Aqui é carregador 2-0, alto e... Aviso, Vante sem combustível. RPV para reabastecer. Vante entrado, apostos. Contato! Vante inimigo online. A gente tá ganhando, vamos lá. Vante aliado, apostos. Ataque de dispersão inimigo iminente. Ataque aéreo. Aliado, a caminho. Missão cumprida. Dia de trabalho eficiente. Caiu, foco na infantaria.
mata-mata em equipe. Cacais, vamos caçar. Consegui. A gente tá no controle. Tenho que recarregar. Contato! Inimigo! Te seguindo. Tá bom. Ataque de dispersão inimigo iminente. Se cubram. Falcão 3-0, alto e claro. Vant iniciando sobrevoo. Contato! Ataque aéreo de precisão pronto. Contato! Contato! Começando no som. Vant quase sem combustível. Retornando para reabastecimento. Vant inimigo acima. Bem ali! Não! Aqui é Fênix 3, alto e claro. Ataque iminente. Acertei o alvo em cheio. Inimigo na metade do caminho. Vamos lá! Obras.
inimigo no canteiro de obras. Inimigo na ponte. Radar pessoal inimigo nos ares. Inimigo acima. Atira em mim. Inimigo na loja de tapete. Ajuda amigo a caminho. Ataque de dispersão, amigo. A gente está perdendo o controle. Ante inimigo acima. Na liderança. Inimigo na loja de tapetes. Perdemos a liderança. Arma de sentinela inimiga ativa. A gente está na liderança. Inimigo perto do cruzamento. Perdemos a liderança. Perdemos a liderança. Menos de um minuto. Estamos quase lá. Vamos levar essa. Vante, pronto. Aqui é Falcão 3-0, alto e claro. Vante iniciando sobrevoo. Ataque aéreo de precisão pronto. Inimigo do barbeiro. 30 segundos. Tempo esgotado. Estamos indo. Vante quase sem combustível. Retornando para reabastecimento. Inimigo na loja de tapete. Tô vendo. Inimigo foi derrotado. Não se esquecerão dos nossos nomes.